tudo bem com vocês? Hoje estou fazendo mais um vídeo aqui pro meu canal. E hoje, como eu tava de bobeira em casa, bateu uma fome e eu vou gravar pra vocês como fazer banana assada no micro-ondas. Então, gente, pra isso você vai precisar de 2 bananas, um prato, açúcar, margarina ou manteiga, o que você preferir, colher e garfo, e se você quiser adicionar Nescau, pode adicionar. Então, primeiro você vai descascar as bananas. Pronto, gente, eu já descasquei aqui as bananas e cortei no meio. Agora você vai pegar a margarina e tirar ela da colher e espalhar no prato. Gente, eu vou espalhar agora e daqui a pouco eu volto com vocês. Pronto, galera, eu já espalhei aqui. Agora você vai pegar as bananas. Pegar as bananas, botar assim. Pronto, gente. Agora você vai pegar e botar 2 minutos no micro-ondas. Pronto. Agora, quando tiver mais ou menos pronto, eu volto com vocês. Pronto, galera, já tá terminando. Pronto, acabou de terminar. Agora eu vou abrir. Pronto, gente. Agora você vai pegar 2 colheres de açúcar. Pronto, gente. 2 colheres de açúcar. Agora você deixa no micro-ondas de novo por 2 minutos. E depois, quando terminar, você pode adicionar o achocolatado. Mas se você não quiser comer só assim, sem achocolatado, pode ser. Então, quando tiver mais ou menos pronto, eu volto com vocês, tá, galera? Pronto, galera, já tá pronto. Agora eu vou tirar. Então, gente, agora, se você quiser adicionar, pode adicionar. Mas olha, tá muito gostoso. Eu já fiz essa receita. E pra você aí que gostou, pode fazer também. Muito bom, galera. Agora eu vou adicionar o achocolatado. Mas para você que não quiser adicionar, tudo bem. São 2 colheres de achocolatado. Pronto, gente. Agora, se um de vocês gostar de canela, pode botar também. Eu não posso comer canela porque eu sou alérgica, então não posso, tá, gente? Agora eu vou provar com achocolatado. Espero friar, tá, gente? Porque quando sai do micro-ondas fica um pouquinho quente. Ó, muito bom, galera. E pra você que gostou desse vídeo, deixa logo seu joinha e se inscreva aqui no meu canal. E vai direto na descrição desse vídeo que vai ter o meu Instagram e o meu Facebook. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!